Oi, eu sou a Morg, tudo bem com vocês? Espero que sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E se você é novo ou nova aqui, se inscreva aqui embaixo e ative o sininho que eu solto vídeo aqui todos os dias. E tá começando mais um vlog do meu ano novo. Gente, não dá pra me mostrar muita coisa, mas vou tentar mostrar o máximo, tá? Então vem comigo. Essa hora eu e o Vitor já tava saindo, não deu pra mim gravar nada pra vocês, porque a gente saiu bem cedinho, gente. E olha como tava a estrada. A gente pegou um pouquinho de chuva, tava bem nublado, mas deu tudo certo. Chegamos agora, gente, na praia, estamos esperando a mulher chegar. E olha só do meu cabelo, e olha que veio dentro da blusa. Olha o tempo como tá aqui na praia, gente. Será que vai ser um solzinho amanhã? Espero que sim, hein? Agora a gente já tá indo no mercado, tava procurando tempero baiano, mas não tinha. O único tempero que a gente pegou foi cominho e colorau, gente. Não tinha mais nem outro tempero, tinha só canela. Sério, tá uma loucura o mercado. Não, depois Pega ela pra o duque mesmo, tá na promoção. Eu gosto, é na integral? É integral? Não, então deixa, eu gosto. Então pega na nossa aqui, ó. Vai ser bom, né, não? Já comeu já? Não, está muito caro, você é louco, para R$9. É? E todinho, vocês estão? Caralho, mano, São Paulo é R$10. Lá é cafeteira, né? Conseguimos pegar bastante coisinha, gente, pão, refri, coisa essencial. E aqui a gente tava voltando, era bem pertinho o mercado, um pouco, né, nem tanto. Mas olha como o tempo tá aqui, tá nublado, mas tá calor. Gente, tô aqui deitada, estou mega, mega cansada. Mas vou fazer um tour pela casa pra vocês, verem a casinha que a gente ficou. Que a gente tá ainda, né, eu vou embora amanhã. Mas vou mostrar pra vocês, vem ver. Vamos começar pela entrada. Tem essa porta aqui, né? Aí tem um quadrinho, tem um espelhinho aqui. Olha que fofinho esse espelho, gente. Adorei. Enfim. Aí aqui tem uma mesa. Tá bem bagunçado, gente. Porque, né? A gente já explorou bastante. Olha essa parede. Tudo de gibi. Eu achei muito diferenciada. Aí a mesa tá uma baguncinha aqui. Mas esse espaço é bem legal pra comer, assim. Eu achei bem divertido. Bem diferente também, né? Tem algumas baguncinhas da gente aqui, que isso é de lei, né? Bastante bagunça, mas olha, é um espaço bem legal. Aqui é a sala, olha esse ambiente, como é bem bonitinho. Tem televisão, tem um sofazinho aqui, tem Wi-Fi na casa também. Aqui tem uma varanda, só faltou uma churrasqueira mesmo. E dá pra ver o mar daqui, gente. Olha como é bem pertinho. A vista daqui é bem bonitinha, bem agradável ficar aqui de noite balançando na rede. E o mar é bem pertinho daqui, gente. Aqui já é a cozinha, olha essa geladeira como é bem diferente. Já tem uma baguncinha nossa aqui, porque a gente tá fazendo umas coisinhas pra gente comer. Aí tem um fogãozinho, olha como é bem divertido esse fogão, gente. Bem diferentinho, né? Eu achei muito, muito diferente. Aí a geladeira também eu achei muito legal. E é isso, eu tenho um armarinho aqui, tem algumas coisinhas que a gente pegou do mercado. Aí aqui tem a dispensinha, né, a lavanderia, que também tem um espaço muito legal. E vamos pro quarto. Aí tem só um quarto, ó. É um sofá-cama e uma cama de casal, que a gente vai improvisar aqui pra todo mundo ficar super tranquilo. Mas o quarto é bem legalzinho. Eu só achei muito barulhento, porque logo ali é a avenida, gente. Então faz muito barulho de noite de carro, de moto. Mas de resto tá tudo ok, né? Aqui é o banheiro, eu achei bem legalzinho também. Um espaço muito bom. Tem espelho pra gente se maquiar. Bem bonitinho, né? Dá pra usar tranquilamente, ó. Um espaço muito legalzinho. Coloquei um biquininho, gente, ó. Verdinho, ficou assim. Chegamos da praia, tá nublado, mas não está frio, gente. É só o sol mesmo que não tá saindo. Mas tá bem tranquilamente. Já chegamos em casa, a Carol tava fritando um pifinho com batata, arroz. E olha essa jantinha de hoje, gente. Que delícia! A gente caprichou, viu? Fez saladinha. Que delícia. Essa hora que a gente foi na praia um pouquinho de noite. Tava bem agradável, gente. Gente, aqui na praia tá chovendo demais.
Mas eu aproveitei bastante. O tempo já tava melhor. Aqui eu já tinha me arrumado. Eu já gravei tudo pra vocês. O Se Arruma-se Comigo. E esse foi meu lookinho. Coloquei essa sandalinha dourada, esse topinho branco, essa saia. Fiz cachos no meu cabelo. E olha isso, gente. Adorei. Estou prontinha. Coloquei esse biquíni aqui, gente. Ó, que eu tinha mostrado pra vocês que eu comprei. E olha como ficou lindo. Ficou bonito. Até que fim tá saindo o solzinho. Vamos pra praia pra aproveitar um pouquinho, né? Mas eu não pretendo pegar bronze não, viu, gente? Porque eu já peguei sol demais na minha laje, vocês sabem. Já chegamos na praia, gente. Está muito, muito lotada a praia. Foi difícil encontrar uma mesa, viu? Mas enfim, a gente pediu uma porçãozinha de peixe com cebola. E olha isso, que delícia, gente. Mas a praia tá um caos de lotada, viu? Mas vou me acabar nesse peixinho agora e vou aproveitar, né? Eu e o Vitor decidimos ir lá no centrinho pra comer alguma coisa e passear um pouco. A gente pegou um hot dog, pegou um tempurá e ficamos sentados aqui. A decoração daqui, gente, tava muito, muito bonita. Tinha bastante árvore de Natal, assim, bonitinha. E depois, do nada, começou a lotar bastante. Olha como tá bonita aqui. Vamos guardar ali. Aí a gente ficou sentado aqui vendo os povos brincar. Tava muito engraçado, gente. O bicho foi zica lá do Dark Vida. Só ele. E aí, pequeno? Pra mim tá gravando. Eu e o Vitor decidimos ir na roda gigante. E olha essa cena. Eu não gosto. Ah, Jean, eu não gosto, mano. Eu posso mal, Jean. Puta, Jean. Você é uma metrosa. Ele tá tirando. Nossa, passou várias coisas na minha cabeça. Vários coisas. Se eu der a volta, eu não vou querer mais não, João. Tá bom, tá bom. Olha a perna do Vitor. Eu vou forçar isso, amor. Olha o vento. Então... Oi, meus amores, já cheguei da praia, mostrei um pouquinho pra vocês. Não deu pra me gravar muita coisa, gente, por conta dos roubos. Tá tendo muito, muito roubo na praia, então tem que tomar muito, muito cuidado. Até mesmo quando a gente foi nesse parque aí, que é tipo um centrinho lá da praia, que vende coisa pra comer, tem um parque de diversão. A gente tem que tomar cuidado, sempre passam umas pessoas correndo. E todo mundo tava alertando pra não ficar com o celular. Então, tudo que deu pra gravar, eu gravava. E o que não dava, infelizmente, não dava de jeito nenhum. Por conta que a gente tem que tomar cuidado, né? Mas, enfim, já cheguei em casa, graças a Deus. Deu pra me mostrar um pouquinho pra vocês do meu ano novo. Não foi tão bom assim, porque eu fui com umas pessoas, enfim. Eu esperava que fosse de uma forma, mas foi de outro jeito. Mas é só não ir mais com essas pessoas. Mas eu tô querendo fazer outra viagem qualquer dia desse. E obviamente eu vou gravar mil vezes melhor do que essa, né? Obviamente. Então, esse vlog saiu não do jeito que eu queria, por conta de muitas coisas que aconteceu. Gente chata, não tava pra gravar lá na praia. Então, tudo isso. Mas, já cheguei em casa. Vou me trocar agora. Vou ali no mercado comprar umas coisinhas pra me fazer comida. E vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina aqui em casa. E amanhã já tem vídeo novamente, tá bom? Então vem comigo. Eu vim aqui no Extra pra me comprar algumas coisinhas que estão precisando lá em casa. Quanto era aquele lá? Era... Não tem aqui. 5. Não tem aqui. Mano, 28 reais desse aqui, Bê. Lá tava quanto? 9 reais. Caro, você acha? Tá errado isso aqui. Esse de casa é cheiroso. Mas é do preço. Não, né? Tem grandão?
Tem uma. Aí, uma real quase se a gente vamos lá pra cima. Ah, então não pega? Não pega, só. Só o 5. Vê esse branco aí se é cheiroso. Vamos levar um. Aqui, ó, esses daqui que eu tinha falado pra nós levar, ó. Esse é só framboesa, mas tem um que tem vários framboesa, morango. Agora já era. Agora vai ser comprado pra levar pra praia. É. Pega a polpa aqui, pega de maracujá, né? Abacaxi com papelão. Será que é bom? Pega aí, por isso. Pega dois. Porque dá bem pouco. Não tem da grande. A grande é quantas? Tá bom. 10 e ó. Acho que dá pra mim, seu pai. Só pra mim, pro meu pai e você. Só pegar uma sininha assim, ó. Três dedos. Então vamos. É essa. Ah, é outro cara. Primeiro. Você tá aí, eu tô aqui. Pegar um quilo de linguiça, né? É. Vou passar o cara do meu pai. Já cheguei em casa, vou fazer esses bifinhos que eu comprei no Extra. Ele é bife de largato, esse daqui vem 3 bifes, foi 10 reais. E esse outro aqui vem 2 bifão, 8,93, tá vendo? Bem bonito. Vou esquentar esse restinho de carne moída aqui que eu tinha congelado pra me comer também. E agora vamos temperar os nossos bifinhos. Eu dei umas cortadas nos bifes, gente, porque estava muito, muito grande. E aí deu uma quantia bem generosa. Pra temperar eu coloco uma colher de alho, uma colher de sal, coloco um pouco de colorau pra deixar nossa carne bem vermelhinha. E vou colocar 3 colheres de shoyu. Eu gosto de colocar shoyu no bife porque dá um toque especial, um gostinho a mais. E agora é só misturar tudo. Depois eu coloquei um pouquinho de tempero baiano, mas é opcional, mas dá um toque na carne, gente. Agora já está ótimo. Vou encher meu potinho aqui, que já está vazio, de tempero baiano. Vou colocar o restinho aqui e prontinho, gente. Potinho preenchido. Agora vamos fritar a nossa carninha. Peguei uma panelona, coloquei óleo, deixei dar uma esquentada. Depois eu fui colocando os bifinhos assim. Nossa, gente, o cheirinho já sobe na hora, né? Um cheirinho gostoso. Já tinha arroz feito, então eu só vou esquentar ele aqui, desse jeitinho assim. E agora eu vou dar uma virada nessas carninhas pra começar a fritar. Eu também comprei no mercado essas polpas aqui de suco, comprei de maracujá e de abacaxi cortelã. Aí eu comecei fazendo o de abacaxi e depois vou fazer o de maracujá também. Abacaxi cortelã, gente, é o meu suco favorito, mas eu nunca fiz essa daqui de polpa, espero que seja boa. Os bifinhos já estavam no ponto certo, que eu adoro. Eu cortei um pouco de cebola, porque não pode faltar cebola no nosso bife, né, gente? Cortei essa quantia aí e vamos jogar a cebolinha, que dá aquele toque especial e um gostinho a mais, né? E aí eu deixo 2 minutinhos pra dar uma murchada e uma fritadinha na cebola e aí tá pronto. É, tinha um restinho de feijão aqui que eu tinha feito antes de ir pra praia e ele ainda está ótimo, então só fervi mesmo. Tem 3 dias ou 4 dias que eu fiz ele, então ele está ótimo. A carninha já tá no ponto que eu adoro, já montei o nosso pratinho aqui e olha isso. Que delícia! Pronto, meus amores, já terminei de comer, mas eu prometo que o próximo vlog vou compensar demais vocês. Amanhã eu já quero gravar um vídeo de faxina, porque passou o Natal, eu nem consegui dar aquela bela faxinada real mesmo aqui em casa, e logo em seguida fui viajar. Tenho que lavar roupa também, então o vídeo que vem por aí vai estar bem caprichadinho mesmo, tá? Então é isso, meus amores, tá caindo uma chuva, só foi eu vir aqui pra São Paulo, sério, tá caindo um toró, vou mostrar ali pra vocês. Você viu a chuva que tá caindo aqui, gente? Tá caindo um toró de verdade. É, não tem como indicar a casa pra vocês, a casa aqui, que muitas de vocês vão querer saber. Não vou indicar porque teve muitas coisas que desagradou a gente, como a geladeira que não gelava, estragou a mistura da gente, tinha muito, pareceu algumas baratas. Por isso que eu falo que teve muitas coisas que não deu pra gravar real, porque estragou tudo. Mas enfim, logo em breve vai vir mais vídeos legais assim de viagem, eu prometo. E muitas de vocês perguntaram que praia que eu fui pra Manguanguá, tá? Praia de Veracruz, que eu estava... Fiquei bem ausente nas redes sociais, porque eu tava querendo descansar mesmo, né, gente? Sim, eu gravei vídeo pra vocês, mas também eu fui na intenção de descansar um pouquinho.
E é isso, meus amores. Amanhã já tem vídeo novo. Eu não sei se eu vou trazer vlog amanhã ou receitinha legal pra vocês. Mas voltei com tudo mesmo, tá bom? Fico muito feliz por ter cada um de vocês daqui comigo. 2024 vai ser abençoado pra todo mundo. Que Deus abençoe cada uma de vocês. Eu adoro vocês, gente. Sério. Cada um de vocês. Eu amo de verdade. Eu adoro responder cada uma de vocês. Cada um de vocês. Enfim. Então esse é o motivo de eu não ter gravado muito na praia. Porque aconteceu muito imprevistos também. Muita gente chata. É, brigas desnecessárias. Gente que trata pessoas ruim. E eu não gosto de andar com pessoas assim. Então acaba que estraga um pouco, né? É como eu falo. Cada um entrega o que tem dentro de si. Então, às vezes, quando você é bem pura de bondade, você é paz, você tem uma vibe, assim, positiva, e sai com pessoas que não são assim, estraga totalmente a sua viagem, o seu rolê. Então, por isso que eu não mostrei muita coisa pra vocês. E no parque, vocês viram, gente, o Vitor ficou morrendo de medo. Foi só eu e ele mesmo. Muito engraçado. Eu aproveitei o máximo, mas teve muitas coisas também que não deu pra aproveitar. Mas logo logo eu tento viajar novamente, vai dar tudo certo, né? Mas é isso, meus amores, amanhã já tem vídeo novo aqui. Se inscrevam pra você não perder nada, ativa o sininho, porque assim que eu posto o vídeo chega rapidinho aí até vocês, tá bom? Amanhã já tem vídeo novo, então eu voltei com tudo, gente. Todo dia vai ter vídeo pra vocês, conteúdo realzão mesmo, tá bom? Então, beijos e até amanhã. Tchau, feliz ano novo.